Para finalizar o DVD, para ficar bonito, vou trazer a última. Eu quero ouvir o grito da galera que tem fé em Deus. Ei! Eu quero ouvir só quem tem fé em Deus. Aí! Valeu! E até a próxima! Oi! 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 Aí! Aí, rapaziada, chega junto e toca e dança! Oi! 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 DJ Basinho Multimídias, o DJ que só toca as melhores pra você. Arrebenta, Basinho! Eu agito! Alô, Renato, vamos lá! Um abraço à galera de Viana, vamos lá! E a galera de Cajari, tá comigo, tá comigo! Oi! DJ Fazim e a sua sequência respeitada de Itapecuru, Mirim. E o povão de Bacabeiras, Agostinho, Um abraço a galera de Umber de Campos, tá comigo. Fera radical. O pancadão do Brasil. Olha, rapaziada, vamos lá, sacudilo. É a onda envolvente. E a radiola. Radiola de qualidade. É fera radical. Radiola fera radical. Fazendo show. Aí, rapaziada, sacudindo. Tá comigo. Oi. Aí dá certo o festejo tradicional com a Radiola Fera Radical. Fazendo show ao vivo. A malvada da cidade. Agora com muito mais potência e qualidade. É o clima. Este sim só toca pedra. Só toca pedra. Aí é o clima. Vai. Oi. Aí se liga. A gravação do primeiro DVD da Radiola Fera Radical. Alô, Renato, filmando tudo. Multimídias. O peso do rap. Esse sim é show na sequência. Aí, gente. Aí, rapaziada, valeu. Tá certo? A presença de todo mundo hoje. Rapaziada, chega junto no Povoado Paulica. Aquele festejo bonito com a Radiola Fera Radical pela primeira vez. Fazendo a festa. Um abraço a todo mundo que está no evento. Valeu e até a próxima. Fera Radical. A Radiola Fera de Itapecuru. Fera de Itapecuru.